TV Sete Lagoas, a convite da Iveco, esteve nos dias 22 e 23 de outubro em Salvador para acompanhar de perto o lançamento de mais um veículo da empresa, o novo Vertis. Ele promete superar a expectativa de seus usuários. É um caminhão econômico e o primeiro produzido integralmente no Brasil, especificamente na fábrica de Sete Lagoas. Confira tudo agora no Câmara 13 da TV Sete Lagoas, direto de Salvador. É com muito orgulho que apresentamos a vocês hoje os primeiros NEF4 eletrônicos produzidos pela unidade da SPT em Sete Lagoas. E a estreia dessa tecnologia, que marca a época na história dos motores pesados da SPT no Brasil, não poderia ser melhor. O novo Iveco Vertis. E para equipar este importante lançamento, projetamos e desenvolvemos propulsores que firmam pelos baixos índices de consumo, de emissão de poluentes e alta durabilidade, de modo a transformá-los em produtos verdadeiramente diferenciados no mercado dos veículos pesados. Quando a Iveco se propõe a inovar, ela está respondendo a mesma pergunta e mostrando que vai seguir mais uma vez e sempre. Quantas vidas e vidas, meu Deus, quantas voltas. Mas seguir é preciso. Dizem que a estrada é mágica. Deve ser por isso. Por nos levar daqui para ali, do passado para o futuro, por exemplo. E que esse foco sobre o futuro se abre cada vez mais. Começamos dizendo que esse projeto nasceu em 2008 e chegou para nós, da engenharia da Iveco no Brasil, com um enorme desafio. Enfrentamos ele com toda a experiência e ajuda do nosso diretor de desenvolvimento de produto da Iveco, Renato Mastrobuono. Por exemplo, quais componentes utilizar e quais competências disponíveis nas nossas bases globais. Isso foi extremamente importante. Nós somos tecnologia brasileira. Nossa responsabilidade não poderia ser mais relevante. O Vertis e preencher uma lacuna que existia na gama Iveco aqui no Brasil e também na América Latina. No passado, a Iveco realizou um Gold Preview do Iveco Vertis durante a Fenatran. Vocês devem se lembrar bem disso. No momento, a gente deu uma amostra do que seria o nosso futuro. Hoje aqui, nós vamos mostrar a realidade para vocês. Acredito que precisamos multiplicar as razões que nos fazem acreditar e seguir em frente. A Iveco multiplicou. Quem vai encarar? Quem vai encarar o Vertis? Um caminhão com os melhores componentes do mercado, com motor moderno, econômico, com baixo custo de manutenção e ainda por cima, bonito. Dentro da plataforma de veículos médios, a nossa equipe de pós-venda trabalhou em conjunto com os engenheiros para que o Vertis já pudesse ser lançado como o melhor custo de manutenção programada do segmento. E o resultado foi um sucesso. Não é novidade para ninguém que na Iveco o pós-venda atua diretamente com as plataformas de engenharia para garantir a melhor serviçabilidade para o cliente. Ou seja, que as melhores práticas e soluções tecnológicas de projeto, componentes e de manufatura fossem desenvolvidas para sermos os mais competitivos no mercado brasileiro. Olhando para o Vertis, eu afirmo, é bonito. Oi, bonitão! Desculpa, eu estou ficando mais íntimo do bruto agora. Mas tem algo a mais. A Iveco se entregou por completo. O Vertis traduz a inovação. Ouso dizer que sim. Uma empresa que nos invita a fabricar caminhões e que pensa no dia a dia no uso do caminhão. Como vimos nas apresentações anteriores, a nova família Iveco Vertis foi concebida com um excelente pacote técnico, com o objetivo de superar as expectativas dos clientes da nova economia. Esses clientes demandam veículos cada vez mais otimizados para suas operações. Por isso, o Iveco Vertis oferece soluções técnicas que proporcionam o menor custo operacional do segmento, como um motor mais moderno e econômico e o mais baixo custo de manutenção entre todos os concorrentes.
Além disso, os novos Vectis têm o design mais bonito da categoria, como o Estênio Garcia acabou de ressaltar. Com os novos Vectis, a Iveco completa sua gama com mais uma família de caminhões muito competitiva, projetada e testada para as características do mercado brasileiro. As duas versões desse modelo serão oferecidas para atender os clientes do segmento de caminhões médios, de 8 a 15,9 toneladas de PVT. O Vectis 9 toneladas, o Vectis 9016 de 9 toneladas, irá competir com os caminhões médios com peso bruto total entre 8 e 10 toneladas, que representam 10% do mercado brasileiro. Que leva o seu trabalho também para as estradas, dando atendimento 24 horas, entregando peças, oferecendo treinamento, fazendo mais do que o cliente espera. Está surpreendendo. Uma história como esta daria um roteiro e tanto. E que satisfação seria poder viver uma história dessas, onde a vida vai ficando melhor, mais fácil. E o mais legal seria descobrir no final que essa história pode acontecer de verdade. É nessas horas que eu digo, a vida real surpreende. Assim como todas as empresas do grupo Fiat, a Iveco tem origem italiana, mas tem muito de Brasil em seu DNA. Por isso vivemos e acompanhamos com atenção o trabalho que este país tem feito nas duas últimas décadas. Como resultado do esforço contínuo de muitos brasileiros, o país encontrou seu caminho para a estabilidade econômica, conseguiu vencer crises mundiais e depois de todas elas conseguiu retomar o ideal do crescimento com muito sucesso. O resultado deste longo processo é um país cada vez mais pronto para desfrutar de seu potencial, cada vez mais preparado para os desafios de um novo e definitivo salto de desenvolvimento. A Iveco chegou ao Brasil em 1997, com a missão de se colocar entre as principais montadoras de caminhões do país. Os primeiros anos marcaram o período de instalação de uma nova marca em um mercado tão competitivo. Em 2007, iniciamos uma nova e usada estratégia de crescimento de marca para o país. E desde então, estamos avançando a passos largos. De certa forma, nós antecipamos este momento especial que o país vive hoje e nos preparamos para crescer junto com a economia brasileira. Não saia daí! No próximo bloco você confere as entrevistas completas com os diretores da Iveco, dando seu depoimento e falando tudo sobre o Vectis.